This is CJAQ. Welcome. It's 7 p.m. on this beautiful Saturday. Actually, a cold Saturday, right? What happened this morning? I wasn't expecting that much snow. I was driving at 4:01 this morning around 10:30. And I was driving like 50 kilometers an hour. That's it. Couldn't see anything. There we go. For the next 2 hours, we're going to play the very best Brazilian songs for you. So we stay tuned right here at CJAQ 883 FM. Olá, diretamente do Estúdio 1 da CJIQ, o programa que fala a sua língua e agita as noites de sábado, com a apresentação de Bruno e Isabel Cibela. Este é o The Brazilian Show. Yes, The Brazilian Show no ar aqui para você pela CJIQ 88.3. Muito bom ter você por aqui novamente neste sabadão. Olha só, conta geral, conta para todo mundo que a gente está por aqui todos os sábados das 7 às 9 da noite, fazendo o melhor programa brasileiro da CJAQ. É o único. Ou seja, comprovadamente o melhor, né? Bora tocar nas próximas 2 horas só as melhores músicas brasileiras e também comentar o que aconteceu aí na semana. Muita coisa aconteceu lá no Brasil e também por aqui. Muitas fatalidades, tragédias lá no Brasil por causa das chuvas, né? E aqui muita neve. Como eu falei agora há pouco no programa, o que que aconteceu? Da onde surgiu toda essa neve que caiu hoje de manhã, hein? Tava dirigindo ali na 401 e não dava para passar de 50 por hora, de tanto que não dava para enxergar. Fora que você tá atrás do caminhão, sobe aquela água com sal no vidro, tem que ficar limpando o tempo todo. Olha! Bora colocar umas ações aí naquela fábrica que faz aquele líquido azul para limpar o vidro. Como eu disse, até as 9 da noite, só as melhores músicas para você, mas antes, um recado do André Ribeiro. Precisando de um carro? A Auto Park Georgetown tem a solução para você. Lá você terá a opção de escolher entre 1.300 carros disponíveis. Além disso, você tem a opção de financiamento facilitado, mesmo para você que acabou de chegar no Canadá. Quer saber mais? Procure o André Ribeiro através do telefone 647-217-3551 ou no autoparquegeorgetown.ca. Auto Parque Georgetown, o seu carro está aqui. Auto Parque Georgetown com André Ribeiro. Bora agora com 11:20, confia em mim. E olha só, comenta com a gente lá no YouTube e também no Facebook do The Brazilian Show. Não sei o que vou fazer, preciso te falar. Sentimento bate forte sem querer, não consigo controlar. Me leva, prometo te fazer feliz. Me aceita, confia em mim. Desde que te vi pela primeira vez, eu te amei. E se amar for pecado, ai meu Deus, eu tô jurado. Falando a verdade, eu vou do Japão até a Bahia pra te mostrar que todo dia é dia de amar você. Então vem, vem logo ficar comigo. Você é tudo que eu preciso. Tô louco pra amar você. Eu te amei, e se amar for pecado, ai meu Deus, eu tô jurado. Oh, oh, oh baby, eu tô falando a verdade. Eu vou do Japão até a Bahia pra te mostrar que todo dia é dia de amar você. Então vem, vem logo ficar comigo. Você é tudo que
sua boca na minha. Eu abraço e meu abraço, eu tô mesmo apaixonado. Se entrega e deixa acontecer. Eu vou do Japão até a Bahia pra te mostrar que todo dia é dia de amar você. Então vem, vem logo ficar comigo. Você é tudo que eu preciso. Tô louco pra amar você. Isso aí, 11h20, confia em mim aqui no The Brazilian Show, juntos até as 9 da noite, conta geral, conta pra todo mundo que a gente tá no ar por aqui, das 7 até as 9, todos os sábados, sempre tem um brasileiro chegando por aí que não sabe ainda aqui do nosso programa, das nossas 2 horas brazucas na Rádio Canadense, bom demais, né? Avisa que esse programa é nosso, é pra fortalecer a nossa comunidade, é pra se ajudar mesmo, bora divulgar coisa boa por aqui, né? E olha só, a gente sempre tá falando sobre Covid, aí entra ano, sai ano, parece que esse assunto não acaba. Mas enfim, né? O primeiro-ministro de Ontário, ele diz que o mundo acabou com o Covid e é a hora de avançar. Olha, adoraria que isso fosse assim realmente 100%, né? Não vejo a hora de fazer a rádio aqui sem máscara. Para você que acompanha a gente pelo YouTube, pelo Facebook, lá nas redes sociais, ao vivo aqui na FM, e também lá nas redes, sabe que a gente tem que usar máscara durante o programa e complica as coisas, viu? É um pouquinho difícil. Mas enfim, o primeiro-ministro aqui da província agora planeja suspender a política no início de março, juntamente com o fim dos limites de capacidade para empresas e reuniões sociais. O Ford diz que mal pode esperar para encerrar as medidas. Também diz que é hora de seguir em frente e voltar ao normal, sem medidas de saúde pública como máscaras. Embora o seu governo ainda não tenha definido uma data para acabar com essa regra, mas argumentou que não podemos ficar nessa posição para sempre. A gente não vê a hora mesmo de voltar ao normal normal, não o novo normal, né? Poder tirar as máscaras de novo, a vacinação está indo de vento em popa. Olha, se vacine. Esse é um caso que, assim, já foi provado que a vacina, ela é boa, ela vai te ajudar, vai ajudar outras pessoas. Então, para a gente sair logo disso tudo e poder tirar as máscaras, olha, uma luz no fim do túnel, é muito importante que você se vacine também para colocar esse Covid para trás, né? Outra coisa que foi dita essa semana sobre os testes rápidos. O governo de Ontário irá distribuir testes rápidos do antígeno Covid-19 gratuitos em supermercados, farmácias e também em outros locais. Uma fonte do governo com conhecimento do plano disse à Canadian Press que a ministra de Saúde, a Christine Elliott, anunciará mais detalhes em breve. A fonte disse que haverá um limite de uma caixa com 5 testes por domicílio por visita. Bastante teste, né? A notícia vem semanas depois que a província restringiu o acesso a testes de PCR padrão ouro, já que a variante Omicron superou a capacidade. Pois é, gente, não vejo a hora de colocar esse negócio para trás. A Angélica Sampaio está acompanhando o programa lá pelo YouTube. Ela colocou as máscaras nesse frio na rua, até ajuda a esquentar. Fora isso, ninguém aguenta mais máscaras. Você sabe, Angélica, que às vezes eu saio aqui do Conestoga e vou até o estacionamento de máscara justamente por isso? Pois é, a máscara ela ficou ali no lugar do cachecol. Como eu sempre perdi o cachecol, então a máscara ela está sendo uma aliada, pelo menos nesse momento, né? Bora então de Melim, Gelo, este é o The Brazilian Show, juntos até as 9 da noite. Não sou de me apaixonar de primeira, quando eu me derreti você me pôs na geladeira. Poxa, você me deu gelo. Eu sei que não tá tudo bem, meu bem, nada bem. Se você tá bem, tem sei. Se você tá mal, não tem ninguém. Não tem ninguém. Ficar distante de quem ama é bobagem. Orgulho não combina com felicidade.
e sim dá água na boca. Veste moletom e toca, me abraça e tira a roupa. Seu pé esquenta o meu. Você e eu coladinho, aí sim dá água na boca. Veste moletom e toca, me abraça e tira a roupa. Seu pé esquenta o meu. Ah, temperatura subiu. Era pra você somar, mas você sumiu. Você me deu gelo e ficou tudo gelado, gelado. E nesse dia frio, parou, gelo Melim, olha que tem gelo aqui, hein? Mas gente, eu gostaria de falar um pouquinho sobre algumas notícias lá do Brasil. Infelizmente, uma tragédia lá em Petrópolis pela quantidade de água que caiu lá na cidade, né? A tragédia das chuvas que tiraram mais de 130 vidas em Petrópolis. Escalada de tensão entre Rússia e Ucrânia, a gente vai falar mais um pouquinho aqui no programa. E a corrida dos brasileiros para consultar valores a receber no sistema do Banco Central, sabia disso? Pois é. Falando um pouquinho dessa tragédia lá de Petrópolis, né? Tudo ocorreu, ali foi um local certinho para ocorrer essa quantidade de chuva, essa tromba d'água ali na cidade, por causa do efeito Laninha, que ele esfriou as águas ali do Pacífico, junto com a água mais quente do Atlântico e a topografia de Petrópolis, tudo colaborou aí para ter praticamente uma cachoeira de água ali sobre a cidade. Tem muitas pessoas desaparecidas, muitas pessoas perderam a vida e algumas ONGs lá no Brasil, eles estão arrecadando água mesmo, arrecadando alimentos e tentando ajudar essas pessoas de alguma forma. Então, se conecte a alguma ONG dessa, tente ajudar de alguma maneira e fica aqui os nossos pensamentos, né, para que essas pessoas, elas consigam se reerguer e os nossos sentimentos para as famílias que perderam alguém ou tem alguém desaparecido ainda, né? Outra coisa que acontece no mundo, né, um alerta mantido lá na Ucrânia, vai acontecer essa guerra, não vai? Rússia, Ucrânia, o mundo inteiro ali em cima, Estados Unidos ali em cima. A gente torce muito para que a democracia vença nessa, né? E que vidas não sejam perdidas nesse caso aí. Lá no Brasil, nós demos o adeus essa semana para Arnaldo Jabor. Ele foi um cineasta premiado, teve sucesso de bilheteria, foi um cronista e um comentarista incisivo, crítico e respeitado. Foi também um escritor best-seller, artista e jornalista que explorou a paixão por histórias e pela realidade. Arnaldo Jabor morreu na madrugada de terça, em São Paulo, aos 81 anos. Ele estava internado no Hospital Sírio-Libanês desde dezembro, quando sofreu um AVC. Formado no ambiente do Cinema Novo, Jabor participou da segunda fase do movimento. Entre os destaques das suas obras estão o ousado documentário Opinião Pública, de 1967, sua estreia em longa-metragem, nas longas-metragens, né? E o bem-sucedido, o bem-recebido, Toda Nudez Será Castigada, de 73. Arnaldo Jabor, ele era um comentarista que eu seguia muito e fica aí o nosso adeus, né, para esse cineasta e jornalista. Olha uma coisa que eu aprendi essa semana assistindo TV brasileira, porque assim, às vezes a notícia é tão boa que a gente não acredita, né? Então, esse negócio de consultar valores a receber lá do governo, sabe daqueles anos atrás? Se você trabalhou de 1970 a 1980, você pode ter um dinheiro para receber. Pois é, parece que agora tem uma nova consulta de valores a receber, tudo num site só, e é do governo, gov.br. Você que estava ansioso para descobrir se tinha algum dinheiro esquecido nos bancos,
A consulta para saber quem tem valores a receber voltou a ser feita em páginas disponibilizadas pelo Banco Central. E agora é possível ver se há ou não valor a receber. A estimativa é de que haja 8 bilhões de reais para serem devolvidos. Sendo que 4 bilhões de reais numa primeira etapa, que inclui 28 milhões de pessoas físicas e jurídicas. Você entra num site, coloca o seu CPF, sua data de nascimento, e lá vai aparecer se você tem valor a receber ou não. Mas o site não conta quanto que você tem a receber. Ele só vai te dar uma data para você retornar neste site. Aí sim, vai estar o valor que você pode receber, esse valor que está esquecido entre os bancos brasileiros, e você pode sacar este valor. É claro que tem todo um processo, você tem que ter um cadastro, prata ou ouro, algo assim lá no site do governo brasileiro, que às vezes é um pouquinho complicado acessar estando no Canadá. Já é difícil lá no Brasil, você imagina estando aqui no Canadá, né? Já é um pouquinho mais complicado. Mas eu entrei lá, consultei e olha só, tem um dinheirinho lá para receber. Não sei quanto que é ainda não, mas vou dar uma olhada. Essa semana lá no BBB, você tá acompanhando o Big Brother Brasil? Tem gente que torce o nariz, mas eu e a Bela a gente curte bastante, viu? Olha só, saíram duas pessoas, não só o clássico paredão, né? Mas também uma das participantes bateu um balde na cabeça de outra. E lá, assim, se você tem algum tipo de agressão, você é desclassificado, né? E teve realmente o vai e vem, vamos ver se esse vídeo é, não é. Começou aqueles comentários, o burburinho na internet disparou. E realmente, a Maria, uma das participantes, ela foi desclassificada do jogo. Pois é, continue aqui no The Brazilian Show, juntos até às 21h. Muita música por aqui. E também, já já, tem uma entrevista com o Amadeu da Vambora. Você tem algum amigo lá no Brasil que quer vir aqui para o Canadá, não sabe por onde começar? Gostaria que tivesse uma ferramenta com todas as informações do Canadá num só lugar? Fácil? Essa é a Vambora. O Amadeu vai conversar com a gente um pouquinho, explicar um pouquinho mais sobre a história dele no Canadá e também sobre a Vambora. Então fique por aí, mas antes, bora de música! Ivo Mozart, Se Namorar, aqui no The Brazilian Show. Aumenta o som para você que está dirigindo aí, ó, 88.3 no seu radinho, até às 9 da noite. Até lá! Deixa eu te falar do meu amor. Nesse momento, vem sentar mais perto aqui de mim. Quantas vezes a gente nem precisou falar nada pra gente se entender. Pouco a pouco todo tempo que nós temos é tão pouco tempo pra gente se namorar. Se namorar, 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 se namorar. Deixa eu te falar do meu amor. Nesse momento, tá mais perto aqui de mim. Minha pele arrepia quando minha retina encontra a sua. Não posso negar. Pouco a pouco todo tempo que nós temos é tão pouco tempo pra gente se namorar. Se namorar. Se namorar, se namorar, se namorar, se namorar, se namorar, se namorar. Já contei todos os nossos beijos, somam mais de 1.300 só nessa semana. Sei exatamente todo dia, cada hora, quantos meses a gente se ama. Pouco a pouco todo tempo que nós temos é tão pouco tempo pra gente se namorar.
te falar do meu amor. Nesse momento, vem sentar mais perto aqui. Ivo Moser de Se Namorar aqui no The Brazilian Show. E olha só, esta semana eu tive o prazer de conversar com o Amadeu da Vambora. Como eu falei agora há pouco, você tem algum amigo, tem algum parente, tem alguém que queira saber mais sobre o Canadá? A Vambora pode ajudar, é um ponto de start aí, onde todas as informações estão numa plataforma só. Bora ouvir a entrevista com o Amadeu, então? Aqui no The Brazilian Show, a gente volta já com muita música, tá bom? Curte aí! The Brazilian Show sempre trazendo as melhores músicas para você aqui no sábado à noite, das 7 até as 9. São as nossas 2 horas brasileiras aqui na CDAQ. E é com imenso prazer que eu vou conversar agora com o Amadeu Ferreira. Tudo jóia, Amadeu? Tudo bom, Brunão? Como é que está? Tudo bem. Assim como o TBS, o Amadeu também, ele tem no coração dele esse senso de comunidade, de unir as pessoas e cada vez mais ajudar os brasileiros que querem vir aqui para o Canadá, querem mudar de vida e também para os que estão aqui, né? A gente quer reunir realmente essa comunidade e fortalecer cada vez mais. Amadeu, vamos contar um pouquinho da sua história e depois, obviamente, a gente vai entrar aí na Vambora, que é um projeto incrível que o Amadeu está aí na frente. E a gente vai aprender um pouquinho mais sobre isso. Amadeu, você está aqui quanto tempo? Legal, eu estou aqui há 6 anos já, Bruno. 6 anos, eu estou partindo para 6. Você chegou um pouquinho antes que eu. Cheguei ali em 2016. Maravilha. A comunidade brasileira era bem menor naquela época, né? Nossa, bem menor. Eu lembro que era muito difícil você cruzar com alguém na rua. Agora, se você está falando alguma besteira no mercado, você tem que prestar atenção, porque sempre tem brasileiro. Verdade. E naquela época tinha um pouco menos, acredito que menos informações sobre o Canadá. Agora você abre, tem vários grupos no Face, vários grupos no Insta, né? Antes a gente tinha mais as informações que os colleges passavam, se você vinha através de estudo, né? Você tinha os sites do governo para pesquisar, mas é um pouco complicado quando você está no Brasil, às vezes você não tem a fluência no inglês suficiente para entrar num site do governo e ver aquela sopa de letrinhas que tem lá, né? Tem muita informação, muita coisa. E quando você veio para cá, você veio para estudar? Eu vim estudar na Conestoga. Boa. Conestoga, claro, depois que você está aqui, durante todo o processo, tem ajuda do International Office, né? Mas tem também agora a Vambora que conecta tudo isso. Sim. Onde surgiu essa ideia da Vambora, Amadeu? Então, eu vou te contar um pouquinho, Bruno. Eu acho que assim, usando um pouco aí do gancho do que você comentou, eu acho que hoje a gente passa por um problema que é diferente, né? Antes era falta de informação, hoje é excesso de informação. Então, todo lugar que você vai é tanta informação e às vezes você pega informação conflitante. E o que acontece? Ao longo desses últimos 6 anos, eu percebi que meus amigos continuavam me perguntando, Amadeu, eu morro de vontade de ir para o Canadá, como é que eu faço, quanto que custa isso, quanto que custa aquilo. Toda hora alguém vinha falar comigo para ter uma noção de quanto custavam as coisas aqui no Canadá. Então, ligando um pouco, né, os pontos aí, o que, que eu percebi? Eu percebi que as pessoas hoje elas buscam uma forma de informação centralizada e mastigada. Então, por conta desse excesso de informação, você precisa ter uma, né, uma forma de centralizar e amalgamar, né? Meu português eu falo que é avançado, tá, Bruno? Porque do inglês para o português, às vezes sai alguma pérola aí, mas vamos lá. Então, a ideia da Vambora era realmente, primeiro, você conseguir dar uma forma, né, para as pessoas criarem esse planejamento financeiro de uma forma mais segura. Então, esse foi o início da Vambora, né? Como que a gente faz para reunir essa comunidade e ajudar elas a fazer um planejamento financeiro, que, inclusive, foi o curso que eu vim fazer aqui na Conestoga de Financial Planning Services, né? Boa. Então, agora, através da Vambora, as pessoas têm tudo isso num lugar só, em uma só plataforma. A gente tem hoje uma plataforma que ela cobre mais de 400 cidades no Canadá. E, basicamente, você fala, não sei como é que foi para você o processo, mas a primeira coisa quando a gente pensa, poxa, eu nunca tinha ouvido falar de Kitchener ou Waterloo, né? E aí, primeira coisa é Toronto. Só que quando você vai olhar as coisas, Toronto é super caro, né? Uma cidade metropolitana, muito parecida com São Paulo, e você começa a ver algumas outras opções.
Então, a nossa ferramenta, ela permite você selecionar qual é a cidade que você tem interesse de ir e você consegue indicar os parâmetros para uma análise. Então, por exemplo, quantas pessoas na sua família vêm? Como que você faz o seu consumo mensal de groceries, né, de compras de mercado? Todos esses fatores são considerados ali, você consegue customizar a ferramenta e comparar. Aí você fala, estou indo para Kitchener, eu te trago as médias do custo de vida de Kitchener. E aí você fala, não, mas e se eu fosse para Toronto? Eu consigo comparar o custo de Toronto, né, com Kitchener. Então, essa informação, né, a ideia da Vambora, essa plataforma, é de realmente ajudar as pessoas a tomarem uma decisão informada. Porque muitas vezes a gente só conhece Toronto, ou conhece Calgary, ou conhece uma cidade, né, Vancouver, mas a primeira coisa que pega é o nosso bolso, né? Ainda mais com o câmbio hoje, da forma que está. Na minha época era R$2,30, hoje está mais de R$ 4,00, então é difícil, né? A gente já reclamava, né? Eu cheguei a pagar R$2,80, R$2,90 e já era muito caro. Nossa, mas eu acho que a chave de tudo é planejamento, né? Se você planeja e faz a sua lição de casa direitinho, não tem por que dar errado, né? Eu fiquei sabendo de Kitchener através do Conestoga, a rádio é do Conestoga College aqui de Kitchener, e eles estavam em São Caetano falando sobre o college, aí eu fui daí para trás, né? Então eu aprendi primeiro sobre o college, depois eu fui aprender sobre a cidade, sobre a diferença de Kitchener com outras regiões. E agora, com esse monte de informação, igual a gente falou lá no início, dá para você aprender sobre a região, escolher onde você quer estar e aprender também as possibilidades que tem, né, naquela região. Com certeza. Eu acho, Bruno, que esse ponto que você está colocando é muito importante, porque planejamento financeiro ele tem que levar em consideração de vários cenários, né? Então, será que eu estudo curso A ou curso B? E aí depois você vai analisar, mas qual é a empregabilidade? Né? O meu curso, por exemplo, um dos fatores que me levou a fazer o financial planning é que o nível de empregabilidade era muito alto. Então, quando você tem que fazer um monte de análise, as pessoas não têm tempo, as informações são perdidas aí, então elas estão indo para a rede social fazer essas perguntas. Então, assim, não é uma forma muito segura e rápida de fazer essa conta. Né? E muita gente tem dificuldade com Excel também, né? Vamos combinar. Então, assim, a Vambora é realmente, assim, muito simples para você conseguir ajudar essas pessoas e que, assim, nesse primeiro momento ela funciona muito bem. Mas aí, num segundo momento, Bruno, também, não sei como é que foi para você isso, foi a dificuldade que, quando a gente estava para mudar para cá, foi muito difícil a gente ter acesso a alguns serviços. Eu lembro que meu cunhado tinha vindo um ano antes, e quando ele estava aqui, eu falei, nossa, como é que eu faço isso, como é que eu faço aquilo? E aí ele começou a me dar o suporte, né? Toda essa parte da informação, e na hora da mudança, ele conseguiu ajudar a gente a alugar um apartamento, porque sem ele a gente não conseguiria ter ninguém para garantir, ele já estava aqui. Eu precisei transferir o dinheiro para a conta dele, para poder pagar o landlord, porque ele não recebia transferência internacional. Então, assim, são vários serviços que, quando você está no momento da sua mudança, então, acabou de sair o seu visto, você tem que correr com o trabalho, você já está precisando comprar passagem, se organizar, aí você começa a achar os vários problemas, né? Como é que eu vou garantir a moradia? Ah, para moradia você precisa abrir a conta de banco, mas como é que eu vou abrir a conta de banco? Eu preciso pagar o fulano, não? Então, assim, são várias passos hoje que o imigrante tem que atravessar, né? E eu tô contando isso um pouco da minha própria experiência, de todo mundo que a gente tem ajudado agora, que a gente passa para conseguir chegar aqui e ter um mínimo de segurança, de tranquilidade. E eu não sei como é que foi para você, até tenho curiosidade de saber como é que foi isso para você também. Então, na época, depois de ter todas aquelas informações que o college me passou, a gente fez todo o apanhado, colocamos lá no Excel, como você falou. E a gente veio sem a conta no banco ainda, sem um celular. Então, aquela primeira semana, a gente tirou para realmente se situar. Uhum. Qual que é o problema disso? Você está novo numa cidade? Eu quero dar um exemplo aqui de Kitchener. Se você não conhece Kitchener ainda, Kitchener não é grande, mas se você depender de algumas coisas, ela se torna grande. Então, por exemplo, eu tinha que sair do hotel e ir até um lugar para comprar o meu chip de celular. Eu não conhecia o sistema de ônibus ainda, pegamos um táxi. Hoje, aliás, depois de um tempo, a gente percebeu que o taxista deu uma volta gigantesca para chegar onde a gente queria para comprar o chip de celular. Ou seja, ficou muito mais caro do que se eu tivesse a informação de como comprar, de como ter. Então, assim, esse é um pequeno detalhe, né?
que eu acredito que a Vambora pode auxiliar desde o começo. Esses pequenos gastos, por não saber, né? Por não conhecer o novo lugar, você tendo acesso a esse tipo de serviço, você vai gastar muito menos. Com certeza. E agora também com esse problema de visto, né, Bruno? Pandemia, tudo que a gente está passando, o pessoal está passando muito aperto porque o visto está saindo muito atrasado. Então, quando sai o visto é quando você consegue pegar esses serviços. Então, começa aquela correria, caramba, como é que eu vou fazer para achar um lugar? E aí, tá muito difícil. Eu vejo assim, que as pessoas que estão vindo agora, tá todo mundo saindo visto muito próximo da data da viagem. Então, é bem estressante. Com emoção, né? Com emoção, né? Já não bastava tudo que tá acontecendo. Que legal, Amadeu. A gente vai conversar muito mais nas próximas semanas, contar mais histórias dos brasileiros que já estão aqui, né? Que já vieram, já passaram por essas dificuldades, por essa etapa. E também vamos conversar um pouquinho mais sobre a Vambora. Combinado? Combinado, Bruno. Então, para quem está em casa... Obrigado pelo momento. Quem está em casa no Brasil ou que está ouvindo pela FM, tem aquele amigo, aquele parente que quer vir aqui para o Canadá, qual que é o site da Vambora e os contatos da Vambora? www.vambora.com. Aí tem lá no Insta? Tem no Insta, @vambora_oficial, com dois Fs. Beleza, gostei do Vzinho. Joia, Amadeu, obrigado, até a próxima então. Eu que agradeço, Bruno. Para você aqui no The Brazilian Show, muita música até às 9 da noite, fica por aí. Desde que eu sinto teu corpo, que eu beijo teu corpo, teus lábios de mel. Deixe que eu te abrace agora, que a noite lá fora ficou pra depois. Venha ser a companheira esperada, corpos juntos, mãos dadas. Preciso de você, me sinta lá de dentro à vontade. Meu olhar é verdade, eu quero só você. Te abrace, te embale num sono, meu corpo no teu. Deixa que eu te desperte, sussurre baixinho teu nome pra depois dormir. Venha ser amada, amante de desejos. Quero me perder nos seus beijos. Eu quero hoje te amar. Venha ser a companheira esperada, corpos juntos, mãos dadas. Preciso de você. Deixa que eu sinto teu corpo, que eu beijo teu corpo, teus lábios de mel. Deixe que eu te abrace agora, que a noite lá fora ficou pra depois. Venha ser a companheira esperada, corpos juntos, mãos dadas. Preciso de você. E sinta lá de dentro a vontade. Meu olhar é verdade, eu quero só você. Lábios de Mel aqui no The Brazilian Show e coladinho com Lábios de Mel, a gente vai com Nat Roots. Tudo vai dar certo. Olha,
Se há uma certeza que você tem que ter, é que tudo vai dar certo. Se você colocar um objetivo, se você lutar muito por ele, ele tem que dar certo. Aumenta o som aí, Nath Roots. Quem algum dia não pensou em deixar tudo ir embora. Quem algum dia já não quis desistir e sair fora. Quem algum dia não olhou para o céu e sentiu uma força. Yes! Que nos renova e faz o coração. Na sua cabeça e você vai ver o que é Deus. Deixa o amor renascer na sua cabeça e você vai ver. Utilize o poder da sua mente. Você está expandindo, pensando ilimitado. A energia presente no universo está disponível para o alto integrado. Você tem habilidade inata para vencer. Cria sua realidade, o que deseja viver. Saia da caixa do sistema que te faz perecer. Que controla sua vida, limita o seu poder. Eleve sua vibração ao ponto de transcender. O modo de sobrevivência dessa ilusão 3D. A força que carrega o simples ato de acreditar. Agir com amor e consistência e vem se manifestar. Há uma luz que vem pra mim. Na sua cabeça e você vai ver o que é Deus. Deixa o amor renascer na sua cabeça e você vai ver o que é Deus. Deixa o amor renascer na sua cabeça e você vai ver o que é Deus. Deixa o amor renascer na sua cabeça e você vai ver que há uma luz que vem pra me dizer tudo vai dar certo. As coisas boas que eu imaginar se tornarão vivas. E os pensamentos positivos serão minha fortaleza. Nath Roots, tudo vai dar certo aqui no The Brazilian Show. E agora Vitor Clay adrenalizou. The Brazilian Show juntos até as 9 da noite. Fica por aqui. Montanha-russa, paraquedas, salto na atmosfera, só assim pra te sentir chegar. Último dia da novela, onda boa que me leva, olha você vindo me provocar. Dona de grandes feitos, acelera os batimentos, não sei como vou controlar. Com você vivo dias intensos, tortos e direitos, quando paro pra reparar. Adrenalizou o meu coração, menina bonita, quando eu toquei na tua mão. Adrenalizou o meu coração, menina bonita, quando eu toquei na tua mão.
terror, roubei um disco voador, N maneiras de te encontrar. É bang jump, taco a vela, ou no olho de Tandera, aquarela, doce água do mar. Dissolvi meus pensamentos em vários pigmentos e te convido pra dançar, caminhar na luz da passarela, planar de asa delta, voar no céu da sua boca. Adrenalizou o meu coração, menina bonita, quando eu toquei na tua mão. Adrenalizou o meu coração, menina bonita, quando eu toquei na tua mão. Adrenalizou o meu coração, menina bonita, quando eu toquei na tua mão. Adrenalizou o meu coração, menina bonita, quando eu toquei na tua mão. Victor Clay adrenalizou e a gente volta daqui a pouco. The Brazilian Show volta já. Para você que precisa comprar um carro, venha para Auto Park Georgetown. Carros seminovos com opção de financiamento para pessoas com ou sem crédito e também para recém-chegados no Canadá. São 1.300 carros disponíveis para você. Visite agora o site autoparkgeorgetown.ca. Atendimento em português com o André Ribeiro no número 647-217-3551. Auto Park Georgetown. O seu carro está aqui. The Brazilian Show. CJIQ 88.3 FM. Este é o The Brazilian Show fazendo sua festa aqui na CJIQ das 7 às 9 da noite, todos os sábados aqui na FM e também com imagens lá no YouTube e no Facebook. Siga as nossas redes, The Brazilian Show on CJIQ, e também tem o nosso website, é o tbshow.ca. Olha que fácil, tbshow.ca. Entra lá, participa com a gente, vamos fazer esse programa juntos. Agora, os Paralamas do Sucesso, sábado. Gotas de amor sobre as feridas, como um bálsamo. Ondas de amor pelas cortinas, como um sábado de sol. Eu só queria te dizer que aquela dor já passou. Sábado de sol, eu só queria te dizer que aquela dor já passou. Eu só queria te
os Paralamas do Sucesso, sábado, aqui no The Brazilian Show, musicão dos Paralamas, né? Bom demais! E olha só, a gente tava falando um pouquinho sobre o deslocamento, né? Eu contei uma história lá pro pessoal na internet, inclusive, o que tá acontecendo que a internet de hoje não é mais tão reliable como a de antigamente? Antes a gente fazia 2 horas de programa e não tinha nenhum problema, agora... Programa passado caiu 3 vezes, agora caiu mais uma. Poxa vida, o que está acontecendo com a internet local? Será que é a neve? É o frio também? Estava falando lá com o pessoal que demorei mais de 1 hora para chegar de Ingersoll até Cambridge hoje pela manhã por causa da neve, né? O deslocamento estava bem complicado. E olha só, saiu uma pesquisa que descobriu que as coisas mais irritantes que podem acontecer durante o seu trajeto de ir e vir, durante o seu commute, durante os deslocamentos diários, incluem ter que descongelar o para-brisa. Puxa, eu acho que esse é top, né? Ter que acordar mais cedo para descongelar o para-brisa, desenterrar o carro ali da sua driveway é bem complicado. Ficar preso no trânsito, outra coisa que, para quem vem de São Paulo, o trânsito daqui nem se compara, né? Mas quando você sai de Kitchener e vai para Toronto, aí já é outra história. Lá tem transitinho também. Lá na Gardner, né? Não tem jeito. Ou quando parece que você atingiu, pegou todos os sinais vermelhos. Isso quando você tá com pressa é um problemaço. Parece que as empresas, lá no Brasil é CET, não sei nem qual que é daqui, o departamento de trânsito não sincroniza os faróis, né? Isso só acontece quando você está atrasado. Quando você está de boa no domingão, não tem problema, vai estar tudo verde. Quais são os problemas que você mais encontra durante o seu commute, durante os seus deslocamentos diários? Conta pra gente lá no The Brazilian Show, no YouTube, no Facebook ou através da nossa página tbshow.ca. A gente vai adorar saber quais são os seus perrengues diários aí. Fora que quando você está tirando todo o gelo ali da sua driveway, vem aquele caminhão limpando a rua e joga neve de volta na driveway. É muito legal isso, né? Coisas do inverno canadense, da América do Norte. Bora do lado de cá ou do lado de lá? É do lado de cá. Chimarruts, aumenta o som aí, este é o The Brazilian Show. Se a vida às vezes dá os dias de segundos cinzas, o tempo tic-taca devagar. Põe o teu melhor vestido, brilha teu sorriso, vem pra cá, vem pra cá. Se a vida muitas vezes só chupisca, só garoa e tudo não parece funcionar, deixa esse problema à toa pra ficar na boa, vem pra cá. Do lado de cá, a vista é bonita, a maré é boa de provar. Do lado de cá, eu vivo tranquila e meu corpo dança sem parar. Do lado de cá, tem música, amigos e alguém para amar. Do lado de cá. Segundo cinzas, o tempo tic-taca devagar. Põe o teu melhor vestido, brilha teu sorriso, vem pra cá, vem pra cá. Se a vida muitas vezes só chuvisca, só garoa e tudo não parece funcionar, deixa esse problema à toa pra ficar na boa, vem pra cá. Do lado de cá, a vista é bonita, a maré é boa de provar. Do lado de cá, eu vivo tranquila e o meu corpo dança sem parar. Do lado de cá tem música, amigos e alguém para amar. Do lado de cá a vida é agora, vê se não demora pra recomeçar. É só ter vontade de felicidade. A vista é bonita, a maré é boa de provar. Do lado de cá, eu vivo tranquila e meu corpo dança sem parar. Do lado de cá, tem música, amigos e alguém para amar. Do lado de cá.
lado de cá, Chimarruts. E agora Ana Carolina com o seu Jorge. Mais uma vez nós dois, aumenta o som aí. Mais uma vez. Passos misturados sempre voltam pro lugar. Não vou dizer adeus, põe os olhos nos meus. Só se for pra ser feliz. E não olhe pra trás, tô querendo ficar para sempre. Eu perdi quando devia te guardar. Eu fugi deixando rastros pra voltar. Duvidei quando era só acreditar. Nossos passos misturados sempre voltam pro lugar. Não vou dizer adeus, põe os olhos nos meus. Só se for pra ser feliz. E não olhe pra trás, tô querendo ficar para sempre. Motivado por quem faz o bem, o sentimento no meu peito nunca vai morrer, porque na vida tive a sorte de encontrar você. Nossos caminhos se cruzaram, bom que é assim. Estamos juntos nessa estrada, vamos até o fim. Tá combinado então? É isso aí. A nossa história não termina por aqui. Mais uma vez. Carolina, seu Jorge, mais uma vez nós dois e agora Charlie Brown Jr., Céu Azul, aumente o som aí. Tão natural quanto a luz do dia, mas que preguiça boa, me deixa aqui à toa. Hoje ninguém vai estragar meu dia, só vou gastar energia pra beijar sua boca. Fica comigo então, não me abandona não. Alguém te perguntou como é que foi seu dia. Uma palavra amiga, uma notícia boa. Isso faz falta no dia a dia. A gente nunca sabe quem são essas pessoas. Eu só queria te lembrar que aquele tempo eu não podia fazer mais por nós. Eu estava errado e você não tem que me perdoar. Mas também quero te mostrar que existe um lado bom nessa história. Tudo que ainda temos a compartilhar e viver e cantar. Não importa qual seja o dia, vamos viver, vadiar. O que importa é nossa alegria. Vamos viver e cantar. Não importa qual seja o dia. Vamos viver, vadiar. O que importa é nossa alegria. Tão natural quanto a luz do dia.
Mas que preguiça boa, me deixa aqui à toa. Hoje ninguém vai estragar meu dia. Só vou gastar energia pra beijar sua boca. Eu só queria te lembrar que aquele tempo eu não podia fazer mais por nós. Eu estava errado e você não tem que me perdoar. Mas também quero te mostrar que existe um lado bom nessa história. Tudo que ainda temos a compartilhar e viver e cantar. Não importa qual seja o dia, vamos viver, vadiar. O que importa é nossa alegria. Vamos viver e cantar. Não importa qual seja o dia. Vamos viver, vadiar. O que importa é nossa alegria. Tão natural quanto a luz do dia. Charlie Brown Jr., Céu Azul, aqui no The Brazilian Show. E eu tô conversando, batendo um papo com o pessoal lá no YouTube, também no Facebook, nas redes do The Brazilian Show, sobre as Olimpíadas de Inverno. E aí, tá curtindo? Conhece as Olimpíadas de Inverno? Eu, assim, o Brasil tem até participado das Olimpíadas de Inverno, mas eu acredito, assim, minha opinião, eu curto mais as de verão, os jogos normais ali do verão, do que as de inverno. Mas, estando aqui no Canadá, né, é um negócio grande aqui. O Canadá vai super bem nas modalidades de inverno. O Canadá está novamente no topo do mundo do rock feminino. Cara, rock aqui é incrível. Os canadenses são bons mesmo, né? Os canadenses recuperaram o ouro olímpico com uma vitória por 3-2 sobre os Estados Unidos lá em Pequim. Os americanos venceram o Canadá por 3-2 em uma disputa no ouro há 4 anos em Pyeongchang. Isso acabou com os 4 títulos olímpicos consecutivos do Canadá no rock. O Canadá agora tem 20 medalhas de ouro nos Jogos Olímpicos de Pequim. Essa informação foi de quinta noite, então acredito que já tenha mais medalhas de ouro aí para o Canadá, porque eles são bons, né? Inclusive eu estava comentando com o pessoal lá no YouTube sobre o curling. Você curte o curling? Parece uns bujãozinhos de gás pequenininho, que eles jogam, aí tem um pessoal que lá vai secar, puxa com o rodinho pra cá, puxa um pouquinho pra lá, até chegar ali onde faz os pontos. Eu acho um negócio diferente, digamos assim. Mas ah, olha lá, a Angélica lá no YouTube, ela já comentou que gosta sim, ela e o marido gostam de assistir curling. E você, curte o curling também? Conta aqui pra gente através do YouTube, do Facebook ou da nossa página tbshow.ca. E também eu gostaria de falar, não tem a ver com os Jogos Olímpicos, mas teve um jogo de força lá, um desafio de força bruta final de semana passado, lá em Cotia, São Paulo, e quem ganhou em primeiro lugar foi um canadense. Olha, ele é forte, eu acho que ele come poutine com whey, alguma coisa assim, porque ele conseguiu jogar 10 barris de chopes por 10 metros de altura, conseguiu puxar um caminhão, olha, ele deu um show de força lá em Cotia, São Paulo, e ganhou esse primeiro lugar. Você gosta desse tipo de esporte? Gosta das Olimpíadas? Comenta lá pra gente nas nossas redes sociais. Enquanto isso, a gente vai de muita música aqui no The Brazilian Show com a banda Malta. Diz pra mim, só os melhores sons, só as melhores músicas aqui pra você. Aumenta o som aí, porque vale a pena, hein? Você está na sombra do olhar. Pensei em te guardar, mas foi melhor assim. Na sombra do olhar tentei te encontrar, mas nada além de mim. De onde estou posso ver o caminho que me leva a você. Diz pra mim o que eu já sei. Tenho tanta coisa nova pra contar. De mim, diz pra mim sobre você. Você está
sombra do olhar, pensei em te guardar pra nunca mais ter fim. Na sombra do olhar, tentei te encontrar, mas nada além de mim. De onde estou? Posso ver o caminho que me leva a você? Diz pra mim o que eu já sei. Tenho tanta coisa nova pra contar. De mim, diz pra mim sobre você. Sei, tenho tanta coisa nova pra contar. Diz pra mim o que eu já sei. Tenho tanta coisa nova pra contar. It's the Tri-Cities Alternative. Online around the world, on your mobile phone, or on the radio at 88.3 FM. This is CJIQ. Brazilian Show, CJIQ 88.3 FM. O melhor programa brasileiro da CJIQ. Comprovadamente é o único, sabe disso, né? Olha só, falando sobre Olimpíadas, sobre esportes e tal, qual que é o esporte que você mais gosta? É a paixão nacional brasileira? É o futebol? Conta pra gente lá no The Brazilian Show, no YouTube e também no Facebook, através do nosso site. Ou é algum outro, já é aqui no ritmo canadense, você gosta de futebol americano, gosta de curling, você gosta de rock? Qual é o preferido? Conta pra gente, participa do The Brazilian Show. Estamos lá no YouTube e no Facebook até às 9 da noite. Participe também, tá bom? E agora vem um novo trend aí, que é a tal da corrida retrô. A nova tendência de saúde é correr para trás. Pois é, você ouviu direito. Para trás ou corrida retrô já existe há algum tempo. Está na moda agora porque supostamente queima mais calorias. A maioria das fontes que ouvimos disse que 20 a 30% a mais de perdas de calorias. Também é melhor para os joelhos, porque você força para trás. Mas o contraponto é que é muito mais fácil tropeçar e cair. Eu quero ver aí o pessoal correndo de costa na rua, não vai ser, vai ser estranho o negócio. Muito cuidado se você for entrar nesse trending aí, porque realmente você pode tropeçar e cair, pode não ser uma boa essa quantidade de calorias que você vai perder a mais, né? E aquele negócio do trending, né? Sempre, principalmente em programas matutinos, vem aquele negócio, ah, você precisa colocar de 7 a 8 limões na água de manhã para perder mais calorias, perder a barriga. Aí depois que passa o trend, vem um médico falando, ah, se você tomar tudo isso de limão, você vai ter uma gastrite, não faz isso não. Então, olha só, sempre tudo com muita moderação, né? Bora correr para trás? Enquanto isso, curte Zélia Duncan, Catedral. O deserto que atravessei, ninguém me viu passar. Estranha e só, tempo de ver que o céu é maior. Tentei dizer, mas vi você tão longe de chegar, mais perto de algum lugar. É deserto onde eu te encontrei. Você me viu passar correndo.
correndo só. Nem pude ver que o tempo é maior. Olhei pra mim e vi assim, tão perto de chegar, onde você não está. No silêncio, uma catedral, um templo em mim, onde eu possa ser imortal. Mas vai existir, eu sei, vai ter que existir. Vai resistir nosso lugar, solidão. Quem pode evitar? Te encontro enfim, meu coração. Sonha deságua dentro de mim amanhã. Devagar, me diz como voltar. É deserto onde eu te encontrei. Você me viu passar correndo só. Nem pude ver que o tempo é maior. Olhei pra mim e vi assim, tão perto de chegar, onde você não está. Zélia Duncan, Cathedral, aqui no The Brazilian Show. Bom demais esse sonzinho, né? Os próximos são um pouquinho assim, um pouquinho mais calmos, pra combinar um pouquinho com esse invernão, né? Aquela musiquinha mais cozy, pra você que tá dirigindo, aumenta o som, porque é pra não dormir, né? Que é musiquinha mais calma, mas é pra você curtir, tá bom? Tava conversando com o pessoal lá do YouTube que tá assistindo a gente em Nanaimo, Nanaimo, ainda não sei qual que é das duas, que fica lá na ilha, lá em BC, próximo a Vancouver. Tive o prazer de conhecer Comox, que é uma das cidades lá da ilha, no verão passado. Fui gravar lá, fiquei apenas 3 dias, foi muito rápido. Mas que lugar fantástico, que experiência para você que está aqui na região e tem a possibilidade agora, diminuindo os problemas do Covid, tem a disponibilidade de voar para lá. Sai voos aqui de Kitchener, não precisa nem ir para Toronto ou para Hamilton. Você pode voar de Kitchener até BC, até Vancouver, até Comox, do jeito que eu fui no final do verão passado, né? E lá, assim, está 10 graus agora. Quem falou pra gente foi o Alessandro. Falou que está 10 graus aqui, está menos 12 nesse exato momento, com sensação de menos 17 com o vento. Pode até cair um pouquinho mais. Que diferença, hein? Deixou só o gostinho da gente ir lá pra BC, lá pro outro lado do Canadá, curtir um pouquinho desse calor, além do visual. É um lugar incrível, é um must-see. Tem que ir lá dar uma olhadinha, assim que você puder conhecer mais partes aqui do Canadá, vá lá para BC, porque os lugares lá são incríveis, lindos demais. E olha só, tem uma pesquisa sobre as principais desculpas. Uma pesquisa perguntou às pessoas quais são as suas principais desculpas quando querem sair de algo, quando querem sair de uma situação. A número 1 foi: estou muito cansado. Ó, não vai dar não, estou muito cansado. E seguida por: tá muito frio. Essa é perfeita aqui, né? Se você der uma desculpa que tá muito frio, você não vai fazer nada por 8 meses, se você estiver aqui na costa leste.
Qual é a sua principal desculpa? Conta lá pra gente no The Brazilian Show. Enquanto isso, a gente vai ouvir Ana Vilela, Trem Bala, aqui no The Brazilian Show. Aumenta o som aí, hein? Vale muito a pena. Não é sobre ter todas as pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito num universo tão vasto e bonito. É saber sonhar. Então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Não é sobre chegar no topo do mundo e saber que venceu. É sobre escalar e sentir que o caminho te fortaleceu. É sobre ser abrigo e também ter morado em outros corações. E assim ter amigos contigo em todas as situações. A gente não pode ter tudo. Qual seria a graça do mundo se fosse assim? Por isso eu prefiro sorrisos e os presentes que a vida trouxe pra perto de mim. Não é sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar. E sim sobre cada momento sorriso a se compartilhar. Também não é sobre correr contra o tempo pra ter sempre mais. Porque quando menos se espera a vida já ficou pra trás. Segura teu filho no colo, sorri, abraça seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem-bala, parceiro, e a gente é só passageiro prestes a partir. Laia, laia. Laia, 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 laia. Segura teu filho no colo, sorri e abraça seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem-bala, parceiro, e a gente é só passageiro prestes a partir. Ana Vilela, Trem-bala. Olha, quando ela lançou essa música, as pessoas viravam para ela e falavam: nossa, eu choro muito com a sua música, que letra linda. Ela falou: não, gente, eu não fiz a letra para vocês chorarem. Eu fiz a letra de coração, que é para vocês curtirem, não precisa chorar, não. E agora a gente vai de encontros e despedidas. Ah, quem tá aqui sabe muito bem o significado de encontros e despedidas, né? A saudade que a gente tem das pessoas que a gente deixou lá no Brasil. Bora curtir Maria Rita? Aumente o som aí. Mande notícias no mundo de lá, diz quem fica. Me dê um abraço, venha me apertar, tô chegando. Coisa que gosto é poder partir sem ter plano. Melhor ainda é poder voltar quando quero. Todos os dias é um vai e vem, a vida se repete na estação. Tem gente que chega pra ficar, tem gente que vai pra nunca mais. Tem gente que vem e quer voltar, tem gente que vai e quer ficar. Tem gente que veio só. E
desse meu lugar, é a vida desse meu lugar, é a vida. Rita, encontros e despedidas aqui no The Brazilian Show. E agora, uma clássica que é para lembrar do passado, de pessoas queridas, né? Tom Jobim, Garota de Ipanema, aumenta o som aí, curte muito! Tão sozinho, ah, porque tudo é tão triste, ah, a beleza que existe, a beleza que não é só minha, que também passa sozinha. Para você que precisa comprar um carro, venha para Auto Park Georgetown. Carros seminovos com opção de financiamento para pessoas com ou sem crédito e também para recém-chegados no Canadá. São 1.300 carros disponíveis para você. Visite agora o site autoparkgeorgetown.ca. Atendimento em português com André Ribeiro no número 647-217-3551. Auto Park Georgetown. O seu carro está aqui. The Brazilian Show, CJIQ 88.3 FM. The Brazilian Show juntos até as 9 da noite por aqui, curtindo só as melhores músicas brasileiras. Quer ouvir alguma música que a gente não tocou ainda? Manda ela lá pelo YouTube, pelo Facebook do The Brazilian Show, on CJIQ ou através do nosso site tbshow.ca. E olha só, saiu uma pesquisa de Perdendo a Noção do Tempo. De acordo com essa pesquisa, 58% de nós dizem que temos dificuldade em lembrar que dia é. Na maioria das vezes, eu faço parte desse 58%, principalmente durante essa época de lockdown, do Covid, etc., que saiu da rotina. Ah, eu não sabia se era segunda, se era quarta, sabia quando era sexta. Sexta eu não esquecia, não. As pesquisas do Google por que dia é hoje aumentaram, principalmente com o device lá que você fala, hey Google, que dia é hoje, né? Então, aumentou muito. Um ano atrás, um ano atrás, o Google classificou o interesse da pesquisa em 61 de 100. Agora está em 100 de 100. Ou seja, tem muita gente aí que está perdidaça no tempo. Uma outra pesquisa é de música como remédio. Será que cura também o problema de perder a noção do tempo? Talvez, né? A Academia Britânica de Terapia do Som analisou quanto tempo leva para que a música tenha um efeito terapêutico. Eles descobriram que, em média, ajuda as pessoas a relaxarem em 13 minutos. Se você já está de bom humor, leva apenas 9 minutos para te fazer feliz. 13 minutos, será? Eu acho que se eu gostar muito da música, olha, em uns dois aí já resolve, não resolve não? Conta pra mim, qual música que você coloca pra te fazer mais feliz? Pra dormir, como a gente falou no programa passado, muita gente gosta do white noise, né?
de ouvir algum tipo de barulho no lugar de uma música. Mas e para te fazer feliz? Qual música que você coloca quando você tá meio para baixo, que ela te ajuda a levantar? Não sei se é essa, mas se é, Israel e Rodolfo com Juliette, e o nome da música é Sobre. Aumente o som aí, vamos ver se ela te faz feliz. Oi, é sobre o mesmo assunto, mesmo interesse, é sobre você. Oi, vim falar de vontade, de possibilidade, é sobre saudade, é sobre brigar, ai, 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 ai. É sobre orgulho, faz da paz o tumulto que separa quem tinha que tá junto. É sobre a nossa falta, ai, ai, ai. Você sobre mim, nós dois sobre a cama, é sobre amor de sobra. É sobre perdoar e nunca mais ir embora. É sobre a nossa falta, ai, ai, ai. Você sobre mim, nós dois sobre a cama, é sobre amor de sobra. É sobre perdoar e nunca mais ir embora. Assunto, mesmo interesse, é sobre você. Oi, vim falar de vontade, de possibilidade, é sobre saudade, é sobre brigar, é sobre orgulho, faz da paz o tumulto e separa quem tinha que tá junto. Sobre a nossa falta, ai, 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 ai. Você sobre mim, nós dois sobre a cama, é sobre amor de sobra. É sobre perdoar e nunca mais ir embora. É sobre a nossa falta, ai, ai, ai. Você sobre mim, nós dois sobre a cama, é sobre amor de sobra. É sobre perdoar e nunca mais. Os pássaros vêm e vão, uns amigáveis destemidos, outros velozes fugitivos, com os dias que me escapam, meio vividos pelas mãos. Eu vi centenas de céus abertos, fechados, indecisos, vi tormentas e eclipses, verão, inverno, outono, primavera, da janela do meu universo reduzido. E vi sorrisos e suspiros, olhos atentos e perdidos, e flores mortas renascerem, e troca de dente de filho aqui de dentro do meu universo expandido. Melhor ou mais escuro, e vira música pra cantar, espremida a mão de um coração aflito que quer muito acreditar. E tudo vira história pra contar em algum momento do futuro, que promete ser melhor ou mais escuro, e vira música pra cantar, espremida a mão de um coração aflito que quer muito acreditar.
Sandy Universo Reduzido e o Alessandro, lá de British Columbia, ele pediu música aqui do Brazilian Show lá no YouTube. Quer pedir também? YouTube, Facebook, The Brazilian Show on CJQ. Bora de Arlindo Cruz, Meu Lugar. Aumenta o som aí. Como o Alessandro falou, lá de Madureira, olha aí. É caminho de algum Iansã, lá tem samba até de manhã, uma ginga em cada andar. O meu lugar é cercado de luta e suor, esperança no mundo melhor e cerveja pra comemorar. O meu lugar tem seus mitos e seres de luz, é bem perto de Oswaldo Cruz, Cascadura, Vaz Lobo, Irajá. O meu lugar é sorriso, é paz e prazer, o seu nome é doce dizer. Madureira, Maia, Madureira, Maia. O meu lugar é caminho de algum Iansã, lá tem samba até de manhã, uma ginga em cada andar, cada andar. O meu lugar é cercado pra comemorar. O meu lugar tem seus mitos e seres de luz, é bem perto de Oswaldo Cruz, Cascadura, Vaz Lobo, Irajá. O meu lugar é sorriso, é paz e prazer, o seu nome é doce dizer. Madureira, de lembrar os amores que eu tive por lá, é difícil esquecer. Doce lugar que é eterno no meu coração, e aos poetas traz inspiração pra cantar e escrever. Ai, meu lugar, quem não viu Tia Eulália dançar, com a Maria o terreiro e ainda tem jogo à luz do luar. Ah, que lugar, tem mil coisas pra gente dizer, o difícil é saber terminar. Madureira, lá, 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 lá. Diz, Madureira, lá, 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 lá. Madureira, em cada esquina um pagode, um bar. Você vai levar um dengo, um sonho pra quem quer sonhar. Em Madureira, e quem se habilita até pode chegar. Tem jogo de ronda, caipira e bilhar, buraco e sueca pro tempo passar. Em Madureira, e uma pezinha até posso fazer. No grupo dezenas, centenas e milhar, pelos sete lados eu vou te ser. Em Madureira, lá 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 lá. Diz aí, gente. Em Madureira, Arlindo Cruz, Meu Lugar. Fala sério, hein? Apreciar aquela arte do pastel lá do Cláudio Pérez, da Brazilian Food Truck, ouvindo uma musiquinha dessa? Eita, que eu não vejo a hora do verão chegar!
bem mais que o tempo que nós perdemos. Ficou pra trás também o que nos juntou. Ainda lembro que eu estava lendo só pra saber o que você achou dos versos que eu fiz e ainda espero resposta. Desfaz o vento, o que há por dentro desse lugar que ninguém mais pisou. Você está vendo o que está acontecendo nesse caderno, sei que ainda estão os versos seus, tão meus que peço. Nos versos meus, tão seus que esperem que os aceite em paz. Eu digo que eu sou o antigo do que vai adiante sem mais. Perdemos, ficou pra trás também o que nos juntou. Ainda lembro que eu estava lendo só pra saber o que você achou dos versos seus, tão meus que peço. Dos versos meus, tão seus que esperem que os aceite em paz. Eu digo que eu sou o antigo do que vai adiante. Sem mais, eu fico onde estou. Prefiro continuar distante em paz. Eu digo que eu sou contigo do que vai adiante. Sem mais, eu fico onde estou. Prefiro continuar distante. O que há por dentro desse lugar que ninguém mais pisou. Você está vendo o que está acontecendo nesse caderno, sei que ainda estão os versos seus, tão meus que peço. Nos versos meus, tão seus que esperem que os aceite em paz. Eu digo que eu sou contigo do que sem mais, eu fico onde estou. Prefiro continuar distante em paz. Eu digo que eu sou contigo do que vai adiante. Sem mais, eu fico onde estou. Prefiro continuar distante em paz. Eu digo que eu sou contigo do que vai adiante. Sem mais. Skank Resposta, música de 2013. E aí, já descobriu? Quantos minutos você precisa para a música te fazer feliz? Algumas dessas mais agitadas, só acho que alguns minutos, hein? 2, 3 minutos, você já começa a cantar junto. Você sabe que o maior terror do radialista é esquecer o microfone ligado e começar a cantar com todo o ar do pulmão a música que gosta, né? Já aconteceu em várias rádios isso, e posso falar... eu já esqueci o microfone ligado várias vezes. Acontece, né? Olha só, sabe aquela informação que você não precisa? É agora aqui no The Brazilian Show. Teve um amigo essa semana, o Ed, ele ligou pra mim e falou: olha, você gosta tanto dos Estados Unidos, você toma Dr. Pepper? Aquela bebida Dr. Pepper? Eu falei: olha, não gosto não. Aí ele, pra me zoar, ele falou: ah, então você não é americano? Eu falei: não, lógico que eu não sou americano. Mas pra ser americano você precisa gostar de Dr. Pepper, é isso? Ele falou: não, todo o pessoal da América do Norte gosta de Dr. Pepper. Aí eu falei: ah, é? Então me fala, o que aconteceu com a Dr. Pepper nos anos de 1960? Ele falou: não, não sei. Você sabia dessa? A Dr. Pepper se promoveu como uma bebida quente para inverno nos anos 60. Se você aquecer a bebida, ela fica mais grossa
quase com uma cidra de maçã, uma apple cider. Aí ele ficou de boca aberta. Ei, como é que você sabe disso? Eu já tinha pesquisado pro The Brazilian Show. Belinha gosta muito do Roupa Nova. Bora ouvir então o Roupa Nova? Seguindo no trem azul, este é o The Brazilian Show. Confessar, sem medo de mentir, que em você encontrei inspiração para escrever. Você é pessoa que nem eu, que sente amor, mas não sabe muito bem como vai dizer. Te dou meu coração, queria dar um mundo no ar do meu sertão, seguindo no trem azul. Toda vez que for assoviar, a cor do trem é da cor que alguém se sonhar. Não faz mal não ser compositor. Seu amor valeu. Eu empresto um verso meu pra você dizer. Só me dará prazer se viajar contigo. Mas não sabe muito bem como vai dizer. Só me dará prazer se viajar contigo. Nova, seguindo no trem azul. E agora, Sambô. A música é palpite, aumenta o som aí porque vale a pena. Eu tô com saudade de você debaixo do meu cobertor. De arrancar suspiros, fazer amor. Tô com saudade de você na varanda em noite quente. E do arrepio frio que dá na gente. O truque do desejo guardou na boca o gosto do beijo. E eu sinto a falta de você, me sinto só. Você volta, tô na minha volta. Perde
beijo. Guardo na boca o gosto do beijo. Eu sinto a falta de você, me sinto só. E aí, será que você pode? The Brazilian Show, momento piada ruim. Você sabe que entrou a vinheta, até deu um gelo na barriga, porque quem faz essa parte do programa é da Belinha, é totalmente dela, eu não faço parte disso. Então não vai ter uma piada ruim, mas vale o que é o que é? Vale, né? Então é o seguinte, presta atenção, o que, que você pode ouvir, mas não pode ver ou tocar? Mesmo que você o controle. Vou repetir porque é muito complicado, né? O que, que você pode ouvir, mas não pode ver ou tocar, mesmo que você o controle? É a sua voz! Você pode ouvir, mas não pode ver ou tocar, mesmo que você controle. Só foi muito ruim, né? Tem uma melhor, então. O que, que os pandas, o urso, né? O que, que os pandas têm que nenhum outro animal tem? O que, que os pandas têm e nenhum outro animal tem? Bebês panda. Daqui a pouco, The Brazilian Show volta já! Precisando de um carro? A Auto Park Georgetown tem a solução para você. Lá você terá a opção de escolher entre 1.300 carros disponíveis. Além disso, você tem a opção de financiamento facilitado, mesmo para você que acabou de chegar no Canadá. Quer saber mais? Procure o André Ribeiro através do telefone 647-217-3551 ou no autoparquejorgetown.ca. Auto Park Georgetown, o seu carro está aqui. Brazilian Show, CJIQ 88.3 FM. Eu falei que era melhor a Belinha ter falado sobre a piada ruim, né? Essa do panda é igual aquela do rabo, né? Qual animal que come com um rabo? Todos que nenhum tira o rabo pra comer. Foi a mesma coisa, mesma linhagem de piada ruim. Jota Quest, Blackout. Você chegou, quase me matou. Foi daquele jeito, todo o baile parou. Quase me levou todo o ar. Você chegou, quase me matou. Foi daquele jeito, todo o baile parou. Caiu no funk, rolou um nocaute, sou como um chá, foi forte demais. Se eu disser vem, você vai, diz que vai, você vai, diz que vai, que eu vou te mostrar. Se disser vem, vou atrás, vou atrás, eu vou atrás, vou atrás, eu vou me entregar. É, você chegou, quase me
desconcertante. Caiu no funk. Rolou um nocaute. Sou como um chá. Foi forte demais. Blackout junto com a Anitta. E agora a canção Se Liga Aí, The Brazilian Show quase acabando, mas tem mais duas músicas para curtir muito. Conta geral, todos os sábados, das 7 às 9 da noite, tem só as melhores músicas por aqui. A gente acorda todo dia, vai à luta, não tem medo da disputa, a gente quer participar. Ser brasileiro é não perder a alegria, 100% garantia que a gente chega lá. É. Ei, se liga eu, sou brasileiro e no balanço eu vou dizer. Ei, se liga eu, sou brasileiro e abro os braços pra você. Sou carioca, sou gaúcho, sou baiano, goiano, pernambucano, capixaba, potiguar. Eu sou paulista, paraense, sou mineiro. Eu sou o Brasil inteiro, quem quiser pode chegar. Pode chegar. Chega aí. Oh,
canção Se Liga Aí com Sérgio Mendes e Baby do Brasil. Este foi o The Brazilian Show deste sabadão. Muito bom ter você na nossa sintonia. A gente ama fazer esse programa de rádio para você todos os sábados. É muito legal, de verdade. Bem mais legal quando você participa com a gente, quando você se inscreve lá nas redes sociais. Manda sua música, manda o que está acontecendo na comunidade, porque a gente pode fazer esse programa juntos. Bora fortalecer essa comunidade de brasileiros por aqui, porque a gente merece. A gente tem uma cultura incrível para mostrar para os canadenses e é mais gostoso, né? Quando a gente ouve aquela musiquinha querida aqui na FM, é bom demais ter você por aí. Sábado que vem tem o programa gravado, no outro tem o ao vivo, então já se inscreve na nossa página lá do YouTube. Muito obrigado de novo, valeu demais, um ótimo domingo, stay safe, tchau! Quase travei. Será que agora eu vou passar a vez? Será que eu vou ficar de boa? Pegando outra e vendo você ficar com outra pessoa. Não vou não, já dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui foi pra beber e passar raiva. Tô sofrendo na night. Cê tá batendo muito mais que o grave. Quem sabe assim, ó. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Já dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui foi pra beber e passar raiva. Tô sofrendo na night. Cê tá batendo muito mais que o grave. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão toca, chega do seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão toca, chega do seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Eu bebo cerveja. Bom também. The Brazilian Show estará de volta sábado que vem às 8 da noite. Até lá!